Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Josh trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Dessa vez aqui, 10 coisas que não sabem sobre mim, galera. A Panqueca fez um vídeo já falando, desafiando os youtubers aí. E o DS já fez, o Samuka já fez. E agora eu resolvi fazer também 10 coisas que vocês não sabem sobre mim, que quase ninguém sabe sobre mim. E vamos ver o que dá aqui. E vamos lá pra primeira coisa, que eu quero ser rápido, porque eu quero upar o vídeo ainda hoje, que vocês sabem como é a internet no Acre, né, galera? Então vamos lá. Aqui, fiz uma listinha aqui. Tem papel no Acre, como vocês podem ver, ó. Vem com a piadinha, ah, tem papel no Acre, tem papel no Acre, pô, tem papel no Acre. Primeira coisa, galera, eu não crio dinossauro, galera, tira essa onda aí, eu não crio dinossauros, cara, eu não crio dinossauros. Por que você não cria dinossauros, Josh? Porque o Ibama não deixa mais, cara, eu criava, mas o Ibama, infelizmente, ele cessou, cara, não pode mais criar dinossauro. Quem criar dinossauro paga uma multa de 10 mil cruzeiros, cara, você sabe o que é 10 mil cruzeiros? Não sabe, né, então... É isso, eu não crio mais dinossauros. Infelizmente o Ibama pegou, porque eles estavam entrando em extinção, parece, mas eu não entendi muito bem, porque tem muitos dinossauros por aí e eles resolveram prender logo os nossos aqui do Acre, né? Galera, outra coisa, a segunda coisa sobre mim é que eu não sou índio, não sou índio. Eu moro no Acre, mas eu não sou índio. Oxa, como você mora no Acre e não é índio, cara? Galera, eu sou de uma família de... Creio eu que seja nordestino, que veio lá do lá de longe pra cá, no tempo da época da seringa, meu bisavô. Creio eu que ele veio de lá pra cá com aquela ambição da seringa, que naquela época da Segunda Guerra Mundial era o auge daqui. E daí ele achou minha avó aí, eu acho que ele veio com a minha bisavó também. E daí eles tiveram os filhos deles e minha mãe aí. E eu não sou índio, cara. Infelizmente eu não sou índio, eu sou um brasileiro. Eu não sei se sou brasileiro, sou acriano, né? Porque brasileiro eu não sou, sou acriano. E é isso, não sou índio, infelizmente, né? Outra coisa, galera, vamos lá pra terceira coisa. Eu não gosto de futebol, cara. Não gosto de futebol mesmo, cara. Não gosto de futebol. Não sei se é porque não chegou aqui ainda, mas é uma coisa que eu não assisto, cara. Não me dá prazer nenhum. O que eu ainda assisto pra falar que eu não assisto é o futebol europeu aí. A Liga dos Campeões ainda. De vez em quando eu assisto, mas eu não curto muito. Eu gosto bastante de basquete. Eu joguei algum tempo aí. Basquete, mas eu era ruim pra caramba, mas eu joguei aí, pela minha altura, eu sou bem alto, tenho 1,90. E eu joguei por um tempo, até gostei do esporte, e parei agora, dei uma parada. Mas pra provar pra vocês que eu joguei mesmo, e pra também pra tirar uma onda com o Du aí, que ele mostrou as medalhas dele lá, da pesca e tudo, aqui eu vou mostrar minhas medalhas que eu ganhei jogando basquete, tá vendo? Tá aqui, ó. Cara, essa aqui, uma das primeiras medalhas que eu ganhei aqui, ó. Dá pra vocês verem aí, CBC... Tá, um balão de basquete, medalha de ouro e outra medalha aqui também que eu já ganhei, também de basquetebol aqui, ó. Vocês podem ver, campeão aqui do Acre, hein? Campeão do Acre de basquete, mas só tinha o nosso time, né? Então por isso a gente foi campeão, né, cara? Galera, quarta coisa, vamos lá, quarta coisa. Quarta coisa. Eu gosto de morar no Acre, cara. Como vocês podem ver, as zoeiras que eu faço com o meu estado querido. Mas, cara, eu gosto mesmo daqui, eu gosto de morar aqui porque é bem tranquilo, é bem da hora mesmo você morar aqui. O que fode o Acre, cara, é o calor, mano. Mano, vocês não sabem, vocês não fazem ideia do calor que faz aqui, cara. É 35, 40 graus, cara, e é foda. E aqui no meu quarto não tem ar-condicionado, não tem... Tem mau telhado, cara, tem mau teto aqui no ventiladorzinho, não dá pra vocês verem. Mas é foda, cara, o calor aqui é o que fode tudo, mano. E fora os dinossauros e as onças por aí, tudo, mano. É tenso o bagulho. Pra terceira, quarta, quinta, né? Pra quinta, galera. Eu não moro em uma aldeia indígena também. Como já falei, eu não sou índio, mas eu também não moro em uma aldeia, infelizmente. Eu moro na cidade aqui com as 4 casas, 5 casas. E eu tô morando por aí, né? Uma casinha de palha simples, com um teto de palha também. E eu não moro em uma aldeia. Infelizmente, eu não moro em uma aldeia. Sexta coisa, galera. Sexta coisa. É uma coisa da minha vida muito triste. Eu quase matei a minha irmã, cara. E vocês vão já saber por quê. É história de criança.
E a minha irmã, ela costumava ficar na varanda da minha casa, minha aldeia. Na varanda da minha casa, ela tava de boa brincando com a boneca dela. Isso há muito tempo atrás, quando eu era pequeno ainda, criança. E uma vez ela ia fazer uma festa da boneca dela, aniversário da boneca dela. Daí ela disse que não ia me convidar, cara. E eu peguei e empurrei ela na varanda. E ela caiu lá embaixo e quase morre, cara. Que ela caiu em cima de uma. Era tipo uma bola de alvenaria que tinha, que era pra fazer uma cacimba, cara. Não sei se vocês sabem o que é cacimba. Mas era uma bola de alvenaria que tinha de concreto e ela caiu mesmo em cima, cara. E ela caiu com o braço e quebrou o braço. E até hoje o braço dela é meio podre. Se ela estiver vendo esse vídeo, ela tá rindo pra caramba. E ela quase morre, cara. Se ela tivesse caído de cabeça, eu tinha certeza que ela tinha morrido. E eu quase matei a minha irmã, cara. E tudo por isso. Tudo isso porque ela não me convidou pra festa da boneca dela, né? Isso que dá você não convidar seu irmão pra uma festa da sua boneca. E então, galera. É, eu não sou gay, cara. Eu não sou gay. E vamos lá. A sétima coisa, galera. A sétima coisa. Cadê? Eu nunca fui em uma aldeia indígena, cara. Eu nunca fui em uma aldeia indígena. Eu moro no Acre, tem muitas aldeias aqui, cara. Muitas aldeias mesmo. Mas são um pouco longe. Eu também não tive nenhum interesse de visitar essas aldeias e tal. Talvez eu vá lá fazer umas zoeiras e pegar umas flechadas, não sei. Mas vamos ver o que dá aí. Em breve vamos ver se eu vou lá visitar para tirar umas fotos, gravar vídeo para vocês lá na aldeia de boa e tal. Com arco e flecha e tudo. Mas eu nunca fui numa aldeia. 21 anos aqui no Acre e nunca fui em uma aldeia indígena. Galera, eu já criei um macaco, cara. Já criei um macaco. Isso quando eu era muito pequeno aqui na minha casa. Tinha um macaco. E era muito da hora. Era um macaco prego. E ele, cara, é muito legal você criar um macaco, cara. Ele, tipo, ele não gostava de muita gente. Ele não gosta de muita gente. Mas ele catava a gente, tal, brincava com nós e tudo. E ele, infelizmente, morreu. O meu, não sei se era meu tio, alguma coisa meu, veio aqui e levou o macaco. Porque ele era muito chato, ele mordia todo mundo e fugia e tal. E ele acabou morrendo e acho que meu tio matou e comeu ele. Eu ouvi dizer que ele comeu o macaco. Infelizmente isso. E galera, eu criei um macaco já. Muito pouca gente sabe, mas eu já criei. Não criei onça, como vocês falam, né? Vamos lá. Oito, né? Eu já falei. Agora nove, galera. Eu já curti Justin Bieber, cara. Galera, eu já curti Justin Bieber, mas, galera, isso foi muito tempo atrás, no começo ainda daquela baitola lá. Porque, cara, eu sempre curtia lá no. Sempre entrava lá no site da MTV pra ver os, tipo, os top lá. Eu sempre baixava música nos top e tal, de boa e tal. E tinha lá Justin Bieber, e eu baixei lá, comecei a ouvir. Mas, cara, eu juro pra vocês, desde o começo eu pensava que era uma mulher que cantava. Daí eu comecei a curtir, curti e baixei lá. Depois que eu vi que era um moleque, mano, eu falei, puta merda, mano. Eu tô ouvindo esse viado aí. Depois eu parei de ouvir, cara. Mas eu gostei de um tempo. Mas isso era porque eu achava que era uma voz de uma mulher, cara. Eu juro pra vocês. Mas eu curti. E o último, galera. O décimo, galera. Esse daqui é bom. Eu nunca morri, cara. Eu nunca morri. Gostaram? Então, cara. Então é isso, galera. Espero que vocês gostaram dessas 10 coisas que vocês não sabem sobre mim, ninguém sabe sobre mim. Então é isso. Muito obrigado por assistir o vídeo. E se você gostou, não esquece de dar aquele like pra fortalecer o vídeo aí, o canal. Muito obrigado pelos 32 mil inscritos aí. O canal bateu 32 mil inscritos. 32 mil inscritos, não sei contar, mas do 32 mil inscritos. Muito obrigado a todos vocês que me acompanham aí, o canal, que é zoeira no Facebook e tal aí. E galera, é isso. Muito obrigado. Valeu, até o próximo vídeo e fui. Fui. Fui.